Tá no 3, né? É, tá no 3. Doze, 306, 306, 65, 65, 280,
nessa mesma linha aqui. Manual ainda não saiu, então não posso falar nada, falar besteira não. Olha a diferença que essas duas linhas se fecham aqui. Deixa eu enxergar lá. Olha lá. A linha vermelha deve ser a mesma coisa. Aumentar para ficar mais fácil.